Então, o que a gente percebe hoje é que uma quantidade muito grande assim, da população conhece pouco ou quase nada sobre o verdadeiro significado de desenvolvimento infantil. Por exemplo, eu fui secretária municipal de saúde na década de 90 e para nós, índice de desenvolvimento infantil era peso e medida. Quando, na verdade, a partir do momento que você começa a ter acesso à informação, você percebe que o desenvolvimento é isso também, mas é muito além disso. Né? As questões das conexões, das habilidades, das funções cognitivas, administrativas, você tem todo um gráfico científico que demonstra isso. E para que você possa traduzir isso em realizações, é necessário que as pessoas tenham esse conhecimento. Então, a importância do desenvolvimento infantil, em especial nesse período dos primeiros anos de vida do ser humano, eu acho que ele tem um impacto muito grande e terá um resultado muito efetivo a partir do momento que as pessoas puderem também ter acesso à informação e conhecimento sobre o que é importante na primeira infância. Quando ela foi concebida, eu acredito que seja assim, em especial para que os parlamentares tivessem mais um espaço de discussão além daqueles que são orgânicos aqui da Câmara. Por exemplo, aonde que a gente discute os assuntos de primeira infância nas comissões? Claro que todas as comissões acabam envolvendo o assunto, mas prioritariamente esses assuntos vão, quando você entra com um projeto de lei aqui na Câmara, os assuntos vão para a Comissão de Seguridade Social e Família, vão para a Comissão de Educação, Direitos Humanos. Só que ali a pauta ela é muito disputada, porque você tem outros assuntos. Então, quando você cria um ambiente que te dá a oportunidade de você ampliar o debate num único assunto, que já tem assim inúmeras características, você também abre a oportunidade de não só os parlamentares avançarem no conhecimento sobre o assunto, como você também dá a oportunidade que agentes externos da Câmara dos Deputados ou do Senado, porque a frente parlamentar ela é mista, possa fazer parte dessa frente. Objetivos que a gente tem para esse ano é justamente o monitoramento e a divulgação do marco legal. Então, divulgar o marco legal para todos os estados brasileiros, para todos os municípios, para as autoridades, mas também para a sociedade civil, para que ela entenda e conheça que ela existe, e também monitorar ações que estão sendo feitas, né, embasadas na lei, conhecer experiências, conhecer aquilo que os municípios estão fazendo. E também um dos objetivos da frente é estabelecer um canal de comunicação mais próximo das ações que estão sendo desenvolvidas com o poder público, mas também pela sociedade civil. Porque também não adianta eu querer achar que é só dever do Estado. A responsabilidade com as nossas crianças e com o futuro do nosso país é de todos nós. Foi aprovado o marco legal da primeira infância e sancionado ainda no ano de 2016. A gente percebe que é uma lei extremamente positiva, né? Uma riqueza de ações que podem ser desenvolvidas, um conjunto legal extremamente importante para tudo aquilo que se quer. E mais do que isso, ela foi uma lei elaborada a partir de evidências científicas. Então você tem um embasamento muito além do que daqueles que representam a sociedade. Foi uma lei construída a quatro mãos, a várias mãos. Porém, como é que essa lei vai fazer a diferença na vida das pessoas? A partir da sua implementação. Eu acredito muito que a partir do momento que a gente conseguir convencer não só o governo municipal, estadual e federal, mas a sociedade, a importância que tem um investimento no começo da vida das pessoas, seguramente eles vão conseguir entender que muitos problemas que a gente tem que tratar hoje com medidas duras, caras e muitas vezes ineficientes, nós podemos ter um resultado muito maior se investirmos um pouco mais. É investido, é lógico, mas é muito pouco ainda o que a gente investe na primeira infância. A lei do marco legal foi sancionada, eu percebi assim o quanto que ela precisava ser bem interpretada, e em especial pela
sociedade, né? Muito mais do que o poder público, muito mais do que o judiciário, ela tem que ser reconhecida como uma lei boa que precisa realmente ser implementada pela sociedade. Então nós desenvolvemos um projeto junto com uma consultoria de desenvolvimento econômico, porque é muito natural que os municípios queiram que a cidade seja uma cidade desenvolvida, queira que a cidade seja uma cidade rica e próspera. E a gente parte de um princípio que quem faz tudo isso são as pessoas. E nós, através dessa parceria com profissionais da área do desenvolvimento econômico, então começamos a desenvolver um projeto chamado Universidade da Criança, que é um projeto para formar novas lideranças. Então ele entra com esse conceito e ele se baliza em dois pilares. Um que é o conhecimento científico, né? E o outro que é o conhecimento legal. Quando a pessoa ela domina minimamente esses dois temas, ela começa a olhar para as crianças e entender que é problema dela. Que ela está conectada com essa criança, mesmo que ela não tenha nenhum tipo de vínculo afetivo com ela ou familiar. Ela começa a perceber que essa criança vai ser o seu aluno, que essa criança vai ser o profissional que vai trabalhar dentro da sua empresa e que essa criança pode ter muitas oportunidades para fazer coisas boas para a sociedade ou para fazer coisas ruins para a sociedade. Então, a partir desse momento, o projeto, na primeira experiência que a gente fez, ele quase que perde o controle. Porque as pessoas começam a olhar para as políticas públicas que estão sendo executadas no município e dizer, não, mas aqui tem que ser diferente, aqui não pode ser assim. Muitas vezes porque o projeto foi concebido sem essa introdução, sem esse conhecimento. Então, a gente procurou a universidade lá da nossa região e ela conseguiu, então, pegar o marco legal, construir um diagrama e em cada um dos seus artigos, conseguiu fazer um desenho para nós, dentro de um diagrama, em cada um dos artigos da lei, dizendo, olha, para que isso realmente se transforme numa ação, é necessário esses itens. Que a falta de conhecimento por parte da sociedade talvez seja um dos grandes obstáculos para que você possa realmente implementar o marco legal da primeira infância e estabelecer políticas como prioridade para a nação brasileira focada em investimentos para a primeira infância, a gente percebe que daí as universidades têm um papel assim, muito especial. Porque é ali que você está lidando com milhões de pessoas todos os dias, se você for olhar quantas universidades nós temos, quantos acadêmicos nós temos no Brasil. Então, através das universidades, eu acredito que a gente pode ter uma parceria extremamente importante nessa luta, né? Por exemplo, nós, ao desenvolvermos um projeto no nosso estado, nós percebemos que a falta de conhecimento até de profissionais que lidam hoje diretamente com políticas públicas voltadas para a primeira infância era um grande desafio para a gente, né? Então, é difícil você ter pessoas especializadas em todos os lugares do Brasil, mas não deve ser tão difícil você conseguir levar o mínimo de conhecimento para as pessoas, o mínimo de capacitação. A universidade, ela tem assim um poder de produção também científica, né? Muito grande. Tenho certeza também que muitos dos resultados que nós conseguimos atingir não seria possível se nós não tivéssemos a comunidade acadêmica envolvida no processo. Uma parceria possível que a frente parlamentar possa ter com as universidades e que as universidades possam ter também com os parlamentares dos seus estados pode trazer exemplos tão positivos, tão inovadores e tão importante para políticas transformadoras de uma sociedade. Nós temos que criar a cultura que uma criança ela precisa de uma comunidade inteira para que ela seja um grande cidadão. Quando a gente perceber alguma criança assim, vulnerável, tendo assim, uma dificuldade, sendo negligenciada, parar com esse entreguismo de só dar para o Estado o dever de cuidar dela, da responsabilidade dela. Eu posso fazer alguma coisa com toda certeza. Então, se eu der o melhor de mim, cada um der um pouquinho de si, eu tenho certeza que nós vamos ajudar a construir um país assim. Nós temos tudo para ser um país de primeiro mundo.